Magistrados extremamente capazes e sensíveis, mas a capacitação para presidir uma audiência de custódia, ela tem que ser multidisciplinar. Ela precisa ser cada vez mais sensível, mais forte, mais próxima daquilo que o ser humano vive naquela situação. Para também que as audiências de custódia alcancem efetivamente seus objetivos, né? Ou seja, a verificação da legalidade da prisão em flagrante e da necessidade de adequação da conversão dessa prisão e os encaminhamentos dos casos em que foram identificadas torturas ou tratamento cruel ou degradante.